Secretário, como a gente viu aí, final de semana foi um festival de festas praticamente o estado inteiro. O povo não percebeu ainda o momento que a gente está vivendo, a fiscalização não está sendo tão pesada quanto deveria. O que está acontecendo que parece que as pessoas estão agindo de forma normal? Olares, o que dá a impressão é que o ser humano perdeu o medo da morte, né? Nós temos visto todos os dias vidas sendo ceifadas, nós temos cansado de dar as orientações, temos buscado, do ponto de vista de gestão, expandir tudo que dá, já expandimos muito, mas mesmo assim a gente vê cenas como essa que você mostrou, que dá a impressão que realmente não se existe mais medo nem da doença nem da morte. Quais são os números nesse momento em termos de internações e vagas e ocupação de UTI, secretário? No estado dos leitos estaduais, Loras, nós estamos com 92,11% de ocupação. Isso é muito preocupante. Começamos o dia com 94%, fizemos alguns remanejamentos. Vamos abrir ao longo dessa semana mais alguns leitos, né? Nós já estamos, esse 371 já subiu para 380 leitos, Loras. Nós estamos aumentando, aumenta 10, eles são preenchidos, aumenta 10, eles são preenchidos, de forma que a doença ela está mais agressiva que a primeira onda. No interior do estado, o contágio está muito alto, então realmente a gente precisa de medidas de população, né, da sociedade e dos prefeitos também, né, que eles estão orientados, o mapa está claro, o mapa de risco do estado todo, e o que a gente tem percebido é que alguns têm aderido bem e outros ficam buscando justificativas para não tomar as medidas que a população necessita. Secretário, na região do entorno de Brasília, né, alguns prefeitos ali, né, de pelo menos 3 cidades, devem reunir agora à tarde, inclusive aí com o senhor também, para discutir ações. Na região já se fala em lockdown. Isso está descartado ou não? Não, isso não está descartado, obviamente que eu vou ouvir todos eles, salvo engano serão 7 prefeitos que teriam reunião agora à tarde, né, para a gente pensar, né, medidas que sejam conjuntas, né. Há uma alegação de que o Distrito Federal é muito próximo, né, deveria tomar as mesmas medidas, mas o Distrito Federal tem a autonomia deles, a gente tem que fazer a nossa parte e dialogar, né, para que também faça, mas isso não pode ser justificativa para que medidas não sejam tomadas. Secretário, quando se discute aí, pelo menos com 7 prefeituras lá da região do entorno, o lockdown, isso serve de alerta e acende a luz vermelha para o restante do estado também? Sem dúvida, Loares, nós temos no momento 6 regiões que elas estão pintadas de vermelho, está no site da secretaria, como de calamidade. Outras tantas estão críticas e as que sobram em estado de alerta. Então, ninguém está tranquilo neste momento. Nenhum município, nesse momento, está isento, né, de ter um aumento expressivo, substantivo, né, do número de casos. E número de casos, naturalmente, demanda internação e isso desencadeia óbito. Agora, secretário, e vacinas? Tinha uma previsão de chegada de mais vacinas agora nesta segunda-feira, mas parece que isso não aconteceu. A previsão que o Ministério nos deu é entre o dia 23 e o dia 24, que seria entre amanhã e depois de amanhã. Nós estamos tentando contato ao longo do dia com o Ministério para confirmar essa informação. Aparentemente, foi passado ao ministro Pazuello, pelo Instituto Butantan, que o quantitativo de vacinas seria diminuído e talvez o Ministério atrase e postergue esse envio para os estados. Estamos aguardando para termos essa informação ainda hoje. Então, a saída nesse momento é a prevenção, né, secretário? Não tem outra saída, porque até porque vacina vai demorar muito a chegar para pelo menos metade da população do estado. Certamente, a medida neste momento que cabe à população, né, é não fazer esse tipo de cena, não aglomerar, não abusar. E mesmo quando tiver vacina disponível para todo mundo, Olores, isso não é um selo de liberdade. Né? A pessoa vacinada, de fato, ela diminui o risco dela ter a doença, mas não freia a disseminação da doença. Né? As pessoas ainda podem carregar o vírus. Agora, várias regiões do estado, no interior do estado, tem vários fatores que preocupam, né, secretário? Além da calamidade, não tem estrutura de hospital, não tem nem através do primeiro atendimento de forma suficiente, né? Isso mesmo. E alguns municípios, na troca de gestão, como a troca aconteceu no momento que estava em queda,
né, da doença, né, numa queda sustentada, né, estruturas municipais, algumas foram desmobilizadas, algumas já retornaram, outras ainda não. Mas é importante que essas medidas sejam feitas, mas não é só abertura de lei. Medidas populacionais também são fundamentais nesse momento. Secretário, escalonar horário de funcionamento de comércio, como a Aparecida tinha feito naquela primeira fase da pandemia, seria uma saída para os grandes centros onde ocorre essa maior contaminação também, ou isso não traz, a princípio, resultados? Olores, a gente preocupa mais com o quantitativo de pessoas que estão dentro dos locais do que restrição de horário. Pelo contrário, em relação ao horário, eu acho que até dilatar o horário diminui a concentração dentro dos ambientes. Porque, por exemplo, em uma cidade que está no estado crítico, que há recomendação para reduzir a 50%, né, da capacidade da unidade, se ela dilata um pouco o horário, ela até consegue atender a população. Só que o quantitativo de pessoas que está lá dentro naquele momento atende a recomendação de 50%.